Olá! Hoje é nosso suco anti-inchaço da barriga. O que toda mulher me fala é: Dani, eu tô com a barriga inchada. Dani, como é que eu desincho a barriga? Hoje eu vou ensinar para você uma receita super fácil, nutritiva, gostosa, deliciosa, para ajudar no inchaço da barriga. Então, se você tem inchaço na barriga, comenta aqui: Dani, eu tenho inchaço na barriga. E eu vou começar aqui colhendo já os espinafres, porque o espinafre faz parte da nossa receita. E olha que ostentação, meninas! Espinafres orgânicos. Para nossa receita, eu vou te passar o passo a passo já de tudo que a gente vai precisar, mas vamos começar com o espinafre. Eu, como estou muito chique aqui na casa da minha amiga, eu estou colhendo espinafres na horta. Você, se não tiver uma horta como essa, assim como eu também não tenho, você compra o espinafre na feira, lava e vai dar tudo certo. Então vamos colher os espinafres e começar o nosso suco. Já estamos aqui com o nosso espinafre, o nosso suco anti-inchaço da barriga. Eu vou te ensinar como fazer. Qual o momento que você vai tomar? Preferencialmente de manhã, em jejum. Esse suco tem um montão de nutrientes, em especial o nosso espinafre. Tem muita vitamina C, é considerado um super alimento, vitamina K. Ele vai te ajudar com antioxidantes, tem efeito anti-envelhecimento, você vai ficar linda e vai ajudar no desinchaço da barriga também. E o que você vai precisar é espinafre, maçã, gengibre ralado, linhaça. Aqui ela já está moída, tá? Então pode ser ou a farinha de linhaça ou a linhaça em sementinha mesmo. Suco de limão. E aqui vem o opcional. Eu vou usar água de coco. A receita original é com água natural, mas a água de coco dá aquele saborzinho adocicado. Aí você escolhe, se tiver água de coco, senão água. E cubinhos de gelo para ficar bem refrescante. E é tão simples que eu acho que eu vou gastar 1 minuto com você aqui fazendo. Qual é o momento ideal para você tomar? De manhã. Já falei, né? Falei, tô repetindo tudo de novo, gente. Tô ficando velha. Vamos fazer o suco, é muito simples, afinal você sabe que o exercício em casa é o manual da mulher que tem pouco tempo, mas quer ser linda e maravilhosa e poderosa, então a gente tem que ter receitas práticas, né? Para fazer o suco, você vai bater as folhas de espinafre, coloca já o líquido para ele entrar lá embaixo, aguinha de coco, mistura a maçã. Eu não vou colocar uma maçã inteira, tá? Porque senão pode ficar muito grosso, então você vai moderando, vou colocar um pouco menos. O limão. O gengibre. O grande ingrediente aqui é o espinafre. Como eu falei, ele é muito rico em vitamina C e ele tem uma ação que protege as vias digestivas. Então, ele vai ajudar bastante na sua digestão. Eu vou bater primeiro sem gelo para dissolver bastante os ingredientes, tá? E vamos lá. Deixa bater. Agora eu vou colocar um pouquinho do gelo só para dar uma refrescância. E eu vou avisar vocês, meninas, que apesar desse suco ajudar a diminuir o inchaço da barriga, o espinafre é um vegetal que ele não deve ser consumido todos os dias por muito tempo. Por quê? Ele, em algumas pessoas, pode aumentar a chance de ter cálculo renal. Então é legal você tomar esse suco 2, 3 vezes por semana, tá ótimo, tá bom? Vamos lá. E agora vamos provar o nosso suco maravilhoso. Olha que cor linda! Isso aqui vai tudo para dentro das suas células, meninas. Vocês têm que pensar em nutrição da sua célula. Quando você toma ou come algum alimento, você sabia que vai tudo para dentro da célula? Então, como você está alimentando o seu corpo? Qual é o tipo de combustível que você está dando para você mesma? Pense que você é um carro. Você colocaria gasolina adulterada? Eu aposto que se você tem carro, você se preocupa se a gasolina do posto é de boa qualidade, se ela não vai dar problema no motor do seu carro. Você deveria fazer o mesmo com a tua saúde. Então, quando você toma um alimento desse, é um combustível de excelente qualidade. Vamos provar, vamos ver.
Meninas, muito gostoso. Eu duvido você não gostar. Eu duvido. Faz e depois me conta. Não precisa adoçar. Eu usei água de coco. A água de coco já é mais docinha. Mas não precisa adoçar. Se você sentir muita necessidade de adoçar, coloca um fiozinho de mel no final, tá bom? Mas tá muito gostoso. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Quero muito que vocês experimentem. Vai fazer bem pra saúde de vocês. Lembrando mais uma vez que essa receita tá lá dentro do nosso aplicativo. A gente tem dentro do nosso aplicativo, que é um programa completo, com receitas, com cardápios, com treinamento. Não adianta se alimentar bem e ser sedentária, né? Então se alimente bem, corre lá no aplicativo, baixa as receitas, comece a experimentar na sua casa e também faça a sua rotina de treino. Faz todo dia 20, 30 minutos de atividade física. Eu tenho certeza que a tua saúde e teu corpo vai se transformar. Se é a tua barriga que tá te preocupando, se você tá nesse vídeo, você entrou pelo título, né? Pela barriga. Então a sua barriga vai sair com o treinamento certo. O suco, o treinamento, a alimentação, e a gente vai te ajudar em tudo isso, tá bom? Um beijo, te espero no próximo vídeo. Deixa seu comentário aqui embaixo, quero saber o que você achou. E até mais. Tchau.